Hello guys, it's me again, and let's play What the Duels. Okay guy, how has been your day? My day was been really really working like a horse. And finally I managed to have my 5 minutes, your 5 minutes, our 5 minutes, which is gaming, obviously. Something is wrong here. Let me see. Everything is okay. I don't know what is going on, but let's. Okay. Sorry guys, something was been wrong there. Something was been wrong, but everything is okay now. I had some problem with OBS, you know, some with the YouTube. I don't know what was going on, but for now everything is stable and okay. Welcome guys again. Sorry. And we are playing. We are playing Overwatch, and we are ready for the fight. 3, 2, 1, go! Opa! They are waiting. Okay guys, opa! Ouch, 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 ouch! I'm alive. Let's grab a little bit of the health and let's go again. Okay guys, these guys are not joking. They are nice, one dead. Let's grab. No? I don't need. Nice. My god, man, these guys, they've got a teleport. We've got to find it. Securing the objective. Bombs away. No, oh, my god, god damn. Okay, guys. We have some new subscribers. It's really great. I'm a little bit tired today, you know. They have a teleport. I'm really, really tired today, and I will try to do my best here. Very well. Try to do my best here. To do my best here, you know, to succeed. And then guys, how has been your day? My day was been working, but now I'm okay. A little bit tired. Okay, these guys are not. Soldier 76 reporting for duty. Found that teleporter. Let's take it out. Man, we just. Oh, look, I think you will.
Man, this guy is not losing the health. This guy is not losing his health. God damn! Zero eliminations. I think that we are using the wrong heroes, at least me, you know. Opa! My god, this is no go. My god. We are fucked up. This is not easy. My god, I'm dead. Oh, let's break it. 30 seconds remaining. I'm dead. I'm dead. I knew it. Hey guys, I'm really anxious for the new Battlefield 1 DLC. In the Name of the Tsar will come, I think, in 15 days. In which we will play, naturally. Today I will make a more or less quick stream, because I am really tired, really. We lost this completely. My god. Completely lost. Epic. Excellent. Epic. Okay, we are leveling up to level 25, in which we'll start competitive gameplay, in which I'm not ready. But you know, slowly we will learn this game, learn the heroes, playing. Let's defender. By the way, I have a Ryzen 800X, clock it at 4.0. I already spoke about that, but you know. Which is, my god, the best processor that I managed to have since ever. 8 cores. Make a difference, it's making. Imagine the Threadripper, my god, the Threadripper, 16 cores, man. Man, I don't know what to tell you. It's coming. Next month, I think. Next month. Let's get you back out there. Okay, what to do? Defend A? Yeah, nice. French. Okay. No. Damage increased. Yeah, the graphics of the game, you know, of this game are awesome. Really, really well designed. Really well designed. Okay, guys. Ah, they will come from there. Okay. Jay Young
My god, already? So quick. God damn. Man, just one shot. This guy, it's a little bit slow, but it's efficient. My god, I think that we will lose this game. I don't know. I know it's too early. It's too early to say that, but we have to stop them. Today I am not okay. I am not well. My god, we lost so quick, we lost aim, man. What the fuck, man? Olá, tá tudo bem, meu? Como é que estás? Epa, não, tá tudo bem. Pá, tive muito trabalho, muito trabalho no trabalho. Epa, e estou completamente espatifado. Completamente espatifado, e então... Sabes quando a pessoa joga sem a vontade? Não é bem sem a vontade, mas... Cansado, estás a ver? É complicado. A pessoa joga complicado... Não é fácil. A pessoa joga complicado, cansada, não é fácil. Então, está tudo bem contigo? Como é que foi a escolinha? A escolinha, o dia, foi bom? Conta aí. Algumas novidades? Viste lá uma menina bonita na escola? Apaixonaste já? Não? Vais te apaixonar tantas vezes? Aprendeste alguma coisa na escola? Claro. Ah! Lixou-me. Vamos perder o B, está tudo feito. Vamos perder o B, estamos feitos. Estás de férias? Loucura! Ainda bem. Vamos ver se a gente consegue chegar aqui. Eu acho que aqui está bom. Tá, aqui está fixe. Olha meus gajos. Onde estão? Ah, my god! Epa, ainda não tive tempo. Tenho que instalar. Vou instalar depois do stream, olha. E tenho que ver... vou instalar depois do stream e tenho que ver... Esqueci-me qual o meu nick. Que depois digo-te. Olha, amanhã já te vou dizer. Opa. Ok, safamos aqui. Op. Esta cena pensei que era alguma coisa. Ok, mais um. Assim já dá.
Ah! Vou instalar depois o Skype e depois digo-te amanhã. Digo-te amanhã qualquer coisa, olha. Vamos falar assim mais fácil. Epá, hoje foi o dia de calor. Foste à praia? Ok. Merci. Boa. My ultimate is ready. Vamos tentar aqui lixar este gajo. Já está. No one can hide from the hunter. Opa. Onde é que estás? Oh, foste à porta, boa! Então foste lá passear? Foste passear aí? Boa. Ora bem. Opa, quase me papou. Quase. Opa. Ah, o irmão está no porto. Ah, estuda lá. Boa. Então, passearam? O Porto é uma cidade bonita. Eu nunca fui lá. Mas próximas férias, certeza é que vou lá. Mas certeza. Para provar tripas à moda do Porto. Disseram-me que isto é um espetáculo. Vá lá. Shield generator online. You are protected. Vá lá. Vamos. Opa. Ah! As famosas francesinhas. Deixa lá ver se a gente experimenta. Novembro, acho que em novembro vou lá. É inverno, ok, mas é férias que eu consigo tirar. Eu vou conseguir tirar. E então. Vou lá de certeza. Ganhamos? Ganhamos, boa! Aí jogo um espetáculo. Sim senhora. 3, 4 dias já que jogo, uns dias. Sim senhora. Até as férias, ainda tens o quê? Um mesinho de férias por aí? Deve ser por aí, não sei quando começa. Já não vou à escola. 20 anos.
Ora bem. Epá, é muito a devagar que o gajo ganha aqui as caixas, mas está bem. O que é que queres? Queres que as caixas caia e 10 por jogo? Isto não é assim? A coisa está feita, enfim, da maneira que esteja duradoura. Ah, boa. Então, olha, ainda bem. Ah, vou mandar vir uns posters da Roménia, imagina. É Roménia? É Roménia, porque encontrei, é melhor. Mandei vir do Battlefield 1, epá, são grandes. Vou pôr aqui na parede. 3. Fazer aqui completamente gaming. Vou pôr aqui na parede 3. Vou pôr nesta parede 3. E vou pôr aqui nesta porcaria do armário. Vou pôr 2. Vou arranjar uma luz aqui em cima. Que tem reflexo nos óculos do monitor. Epá, é inevitável que tenha óculos. Só que com esta luz já vai ser muito, muito, muito melhor. Vamos devagar, vou tentar comprar outra placa gráfica em novembro, 1080 Ti, ou se sair a outra, não é? Vou vender esta, tenho 1080 normal, vamos lá ver se a gente consegue. É caro, não é barato, tem que se poupar, tem que se lutar. Talvez no domingo vou jogar Battlefield 1, diz-me lá no comentário se queres ver, só por causa ti vamos jogar. Se queres ver o Overwatch, se não queres o Battlefield 1, ou seja o que é que for, jogo do Division, há lá muita coisa. Vamos outra vez com este mano, estávamos sortudos, vamos lá. Ah, ok, ok, vou jogar. Tu sabes mais do que eu, pá. Eu sou noob. Onde é que tu foste, meu amigo? É este lado? Não. Ou é aquele lado? É este lado, é? Ora bem, mano, onde é que estão? Ah! Falhei redondamente. Isto foi rápido! Epá, se calhar vamos então para arcade. Qual é que jogo? O que é que achas? Budinho no Overwatch? E grande vício! O que é que achas? O que é que vamos jogar? Tecla aí. O que é que queres jogar? 6 contra 6? Mystery Heroes? 3 contra 6? Total Mayhem? Ou 3 contra 3? Experimentar 6 contra 6. Vamos lá, isto. Elimination? Ah, Lucia Ball, ok. Only through conflict do we evolve. Deixa ver, Lucia Ball, ok. 3 contra 3, vamos lá embora. Copa, vamos para Copa Nebula. Searching for the game, ok. Então, Lucia Ball, ok. Ora bem. Olha, é a primeira vez que estou a jogar. Obrigado pela dica. Hein? Random World, estás bem, mano? Está tudo fixe? Olha, nunca joguei isto. 3, 2, 1. Olha. Olha que engraçado. Opa! Op. Olha isto, é uma pedra total. Oh. Op, op, op. Ah! Ah, ok, já percebi. Defende. Onde é que está a bola, pá? Raio que apartou. Epa, marquei o teu golo. Phoenix. Marquei o teu golo? Não. Ou marquei? Opa. Eu acho que sim. É tão random, está tudo bem. 3, 2, 1. Ora bem. Então, o que aconteceu? Não topei agora. Play of the game.
Ah, ok, ok. Boa. Obrigado. Oh, let's break it. Damn! Let's drop the beat. É, pá, muito engraçado isto, pá. Nem sabia que isto estava no jogo. Obrigado pela dica mais uma vez. Vamos lá ver então, o que é que a casa gasta? Stay with the team? Let's stay. Ai meu Deus! Espera aí, vamos lá. Espera aqui dos gajos. Opa, eu não posso. Opa! Ah, quase! Aqui eu não posso trocar o herói, não é? Eu acho que não. Opa! Boa, vamos lá, Otaku. Ah! Au, oh, quase. Martela é isso. Oi! Oh! Não! Ok, já percebi. Isto. Ora bem, boa. Oh. Onde é que estás? Dá-lhe. Ah, ok. Phoenix. Não! Ih, quase marquei o autogolo. Phoenix. Onde é que foste? Oh! Turn it up. Oh, let's break it. Damn! Epa, muita fixe, muito engraçado. Ah. Será que eu vou marcar o gol uma vez? Pop up the volume. Boa, boa, dá-lhe tu. Este é meu, não? Não. Oi, querido. Oh! Ouch! Ui! Ah, caralho! Epá, é muita ficha isto! Oi. Ah! Phoenix! O player. Ah, não, Battlegrounds! Tenho! Tenho o jogo! Acho que fiz um stream! Eu acho que fiz um stream só! Epá, o jogo agora levou um update! Foi uns 3, 4 dias atrás. Geralmente os jogos trabalham só a 4 cores, como o processador. E o jogo levou um update que já leva a 6 ou mais cores. E eu experimentei hoje à tarde só. Oi! Isto foi uma sorte total, oh. My God! E então eu experimentei hoje à tarde e eu tenho 8 cores, o Ryzen 1800X. Epá, o jogo está muito fluido e é muito bom.
Epá, não sei se subscreveste, Random, não é que estou-te a obrigar agora a subscrever, mas diz-me depois, subscreve e manda mensagem, ou basta só mandar a mensagem, estás a ver? É, eu vou jogar, na boa. Onde é que foi? E vou jogar, vamos jogar aliás. E vamos jogar, olha, no domingo, provavelmente, se Deus quiser. Vamos jogar o... Ah, vá lá. Deixa-me pôr atrás. Opa! Boa. Vamos esperar para ela, onde estás? Ui! Boa. Cuidado! Oh, defendi! Esta foi a defesa mesmo! Ai! Por isso estou arrepiado, pá! Epa, muita! Isto é um vício! Opa! Vamos piorar aqui! Caralho, aqui! Oh! My God! Olha, no meu vais entrar aí no meu canal depois, ou agora entras no canal e depois vai aparecer lá a descrição. Pá, jogo, não tens que me dos jogos nem estão escritos: Black Ops, Black Ops 2, Black Ops 3, Infinite Warfare, The Division, Overwatch, Battlefield 1, Battlefield 4, mais sei lá, e mais uns Star Wars Battlefront. É pá, e depois o que quiser é só mandar. Playground Unknown também. Pá, Mad Max, não tenho instalado, mas posso instalar. Mad Max, Modern Warfare 3 também. Call of Duty Ghost. Ah, tantos jogos. Mas o Player Unknown Battleground é survival, estás a ver o game. Tens que jogar e tens que ter calma. Calma, paciência um bocado e... Mas é muito bom. Epá, quem me deu essa dica para jogar isso? Olha. 5 estrelas. Vamos lá ver. Para já ficar na defesa. Opa. Onde é que está o golo? Ora bem. Ai, fudeu. Na descrição, exatamente. Olha, The Division foi um jogo, tenho lá muitas horas de The Division, também é um jogo espetacular. Black Ops 3, my God, isto foi o vício. Black Ops 3, investi lá... Oh. Investi lá muito tempo. Vamos jogar o Call of Duty World at War quando eu sair agora. Olha, já marcaram. Oh, não sabia que podia saltar, pá. Grande da bronca. O Battlefield 1 foi o jogo que gostei muito. O Battlefield 1 foi um jogo que... Ui, mai como... Phoenix, pá! Oi, falhei? Falhei. Dá-lhe. Isto. Ora bem, safamos um bocado. Epá, experimentei uma vez o Twitch. Posso fazer o live, tenho lá o canal já feito, estás a ver? Tenho lá o canal já feito. Ui.
Pois. Pá, sempre fiz no YouTube, acabei a gostar do YouTube e não sei o quê, mas posso me aventurar a fazer no Twitch, porque não? E assim, eu posso, eu tenho um programa chamado Restream, e eu posso, posso fazer o stream no YouTube e no... Posso fazer no stream no YouTube e no Twitch. Só que o problema é o bitrate, é a velocidade de que o stream está emitido, estás a ver? E eu estou aqui 10 megas. Mas o stream só permite até a Twitch, permite até a 6 megas. Ia ter que baixar o tal bitrate chamado, e a imagem ia ficar um bocado pior, estás a ver? Do que esta agora. Ah, mas posso experimentar, posso só um mesito ou dois mesinhos fazer o... Oh. I can't believe I just did that. I can't believe. Posso experimentar um mesito, olha, só fazer no Twitch e ver como é que corre. Olha, boa ideia, vamos lá pensar sobre isto. Por que não? Olha, se tens algumas randoms, se tens algumas dicas aqui... Se possa melhorar o stream, se tem algumas dicas, olha, esteja à vontade e... Se alguma coisa achas que possa melhorar, diz à vontade. Que será aplicado. Oi, é outro golo. Já lá mora. Ei, 5-0. Olha, vamos experimentar. Eu talvez no domingo faço o stream no Twitch. Faço o stream no Twitch e vamos lá. Olha, já lá vou. E vamos lá experimentar então. O ultimate o quê? Do... Olha, vamos experimentar. Olha, estou viciado nisto. My God! Pá, esse jogo, já me disseram uns bons meses atrás, compra o jogo. Ora bem. Oi, aí! Como é que tá boa, caralho? Mas o que é que aqui o Ultimate vai fazer? Não temos guarda-redes. Ora bem, vamos lá ver. Olha, este gajo vai martelar até aqui, sabia? Onde é que está? My God. Olha, o nome da Twitch é a mesma coisa como... É igual como o do YouTube. Eu acho que não tenho lá nenhum subscritor, porque criei, estava com tesão de mijo, vamos fazer no YouTube para tal restream. Só que depois o problema era o bitrate. E depois desisti. Mas ouvi dizer que... Ah, agora percebi, ok. Op. Oh. Ah, perdemos. Domingo vamos fazer, se concordarem, vamos experimentar fazer o stream no Twitch. Vamos lá ver. Ou talvez amanhã. Pois, mas é igual. Remarkable point, R grande e P grande. Os gajos se encheram aqui. Encheram e é bem feita. Encheram e é bem feita, não, mas encheram. Encheram nus. Stays a team. Vamos ficar. Epá, random, o que é que estás a jogar tu também? Qual jogo é que gostas assim? Qual jogo é o teu? O meu é Battlefield 1 e este.
está a começar zero. Mas o Battlefield não tenho lá já muitas horas. E todos os streams, tu vais ver no meu canal, todos os streams anteriores, sou praticamente só Battlefield 1. Pá, diverti-me imenso com o jogo. Espetáculo. É jogo a séria mesmo. A série é qual sentido? Estamos a jogar 32 contra 32. E o mapa é grande, estás a ver? Muito bom. O jogo puxa um bocado. O jogo puxa... Ui. God damn. O jogo puxa... O jogo puxa... Puxa pelo computador, bastante. Mas é... Será que marco? Ai, pensei, tinha certeza que ia marcar. Deixa lá esperar que este aqui martela isto. Vens tu? Boa. Ei, agora. Será? Ai, my God. Boa, bravo. Tenho... Oh my God. Ah! Bravo. Drop the beat. Oh, ui. Sorry. Olha, minha culpa. Meia culpa. Ah, o player, ok. Rocket League, nunca experimentei, por acaso. Eu sei que tem, aquilo é brutal. Não experimentei, mas é género. É muito engraçado e viciante. Overwatch, boa. Pá, eu era muito viciado e só em Call of Duty. Sou muito viciado em Call of Duty. Ou era viciado, mas sou viciado, muro com o dedo. Agora vai sair novembro, que vamos... Oh, vê jogo, é brutal, pá, eu nem sabia que isso existia, é brutal. Olha, precisas ter skills aqui. Agora? Vai? Não vai. Opa. Martela isso. Bravo. Opa. Mesmo, cabrão. É muito engraçado isto. Opa. Ah! Olha, obrigadão. Eu até talvez compro, olha, o Rocket League. Para fazermos aí uns streamzinhos também. Pá, eu no domingo eu não sei, vamos lá ver. Eu digo que me apetece o Battlefield 1, mas eu acho que vamos fazer um stream de umas 5 horinhas aqui para ver se a gente evolui em Overwatch. Isto é uma pedra total, Deixa lá, mas é... Tentar... Ah, enganou-me, cabrão. Ei, já está. Já está. Ui. Onde é que foi? Ui. Onde é que tá? Boa, dali. Yo!
Epá, é o random. Eu tenho lá uma conta que eu tenho lá uns quantos joguinhos. Vamos lá ver essa G772. Já nem me lembro do código e de nada, mas tinha lá uns quantos jogos. Para ver se te dou para experimentares. Vais tu, mano? Dá-lhe. Fico aqui por trás. Já foi? Olha, sabes qual jogo ficou a minha querida memória? Max Payne 3. Max Payne 3. Epá, foi a melhor campanha que eu joguei na minha vida. A campanha. O Bullet Time, se vais pesquisar Max Payne 3 multiplayer ou campanha, Bullet Time era qual a cena? Tu carregavas até aquele lugar, saltava assim, uou, e disparava as balas. Epa! Sem mínima dúvida, melhor campanha que joguei até agora. Loucura. E campanha é longa. Demorei lá, uma vez estava de férias, demorei as férias todas e ainda faltava. Sem mínima dúvida, melhor campanha. E única que joguei, depois nunca mais joguei campanha, chegaram-me logo ao multiplayer. Enfim. Mas é jogo, é pedra. É jogo, sim senhora. Bem-vindos ao Rio de Janeiro. Vamos embora. Olha, parece mesmo o Rio, hein? Onde é que está o Cristo Rei? Lá em cima, não? Acho que sim. Vamos. Ora bem, safamos. Vamos marcar? Não? Vamos marcar? Já! Bravo! Pá, vamos ganhar este, se Deus quiser. Pá, eu estou a ver, incomoda-me, estou a ver o reflexo do monitor. Vou ter que pôr aí uma luz. Isso é urgente. Vamos lá ver se amanhã consigo comprar qualquer coisa aí. Não há ninguém na baliza? Oi, mais um? Mais um? Olha, vou ficar na baliza, vá. Ei, fudi. Não? Tá bom. Onde é que eu tô? Ok. Ok, aqui é a baliza, ok. Oh, bola. Ah. E devia ter ido lá. Oh! My God! Oi! Yeah, mas boa, ótimo. Por que não? Pop of the volume! Ui! Pá, isso está complicado. Ui! I am ready to activate the sound barrier. Ok. Oh, let's break it. Damn. Go. Bravo! Nice shot. Já gastei muito dinheirinho em joguinhos. Bastante. Qual jogo que me enervou? Assim, últimos dois anos. Star Wars Battlefront. O que é que eu enervei-me com aquele jogo? Phoenix. Epá, sinceramente não sei. Vai sair agora o 2. Não sei se vou comprar. Oi? Quase. Oi? Não sei se vou comprar outra vez. Epá. Aquilo é aquele jogo. Olha. Não é fácil.
Ah, falhei. Não é, o jogo lá não é fácil. Nosso. Panic. Ui, falhei. Bom, ai, autogol. My god. Safou. Boa, boa, boa. Tá lá guarda-redes, tá. Ui! Oh! Dá-lhe. Boa. Boa. Temos guarda-redes? Temos. Onde é que estás, pá? Ah, isto é que era bom. Oi! Ai! Temos guarda-redes? Não temos. Oh! Bravo! Muito engraçado isto. Olha, autogolo. Por aí. Então, e viram já agora o Neymar? 222 milhões, meu amigo. 222 milhões. É muita papel. Ficou na baliza? Summer loot box, olha. Já lá vai. Dá-me só um segundo aqui. É volto já. Olá. Epá, resumindo e concluindo, se tenham futuramente, ou amanhã, depois de amanhã, domingo, se tenham algum jogo, se querem, temos guarda-redes? Temos. Vais à baliza? Vais. Pá, alguém tem que atacar aqui. Ui, pá! God damn. Pá, isto o gajo. Oi! Vamos lá para frente. Estás aqui, mano, tá bem. Ah! Se tenho algum jogo que querem que. Oh! Algum jogo. Opa. Filha da mãe, se tem algum jogo que querem que joga, e se nem que eu não tenha instalado, mas tenha, ou seja o que for, olha, digam, adicione-me no Face, olha, e manda uma mensagem, ou... Ah, papome. Au! Falha total. Onde é que estás? Oh! Bravo! Adiciona-me no Face ou no Instagram, enfim.
também um meio, se tem as contas, é um meio de gente assim também confraternizar mais e expor aí os vossos desejos. Seja o que é que for. Olha, o, tudo o que é que possa ajudar, nem que não chegue, seja o jogo, seja o que é que for. À vontade. Ui, ui, ui. Ai, o outro, onde é que eu mando? Vamos ficar aqui. Boa, ai. Ai, vou marcar. Vou marcar. Ora, como é que estamos? Um igual? Ui, meu Deus. Vamos lá. Dark Soul, olha, nunca joguei, por acaso. Por acaso, nunca joguei. É, nunca joguei, é, mas ouvi que o jogo é brutal. Ouvi dizer que o jogo é brutal. E que vale a pena jogar. Então não saiu agora o Dark Souls? Eu acho que saiu. Recentemente, não? Opa! Ui! Esta foi boa. Ah! Oh, estou a começar aqui. Quase. Olha, este falhou. Dá-lhe. Defesa. Daí. Oi. Aí, nossos, boa. Vamos ficar aqui. Dá-lhe, boa, boa. Vamos! Ah! Martela, vou ficar aqui no meio campo. Oi! Ah, goddamn! Ai! Eu não sou. Onde é que estás, pá? Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Ah. Agora, vão, vão nos papar. Vai! Filha da mãe. Oi! Estamos feitos. Não? Onde é que estás? Foda-se. My sound barrier is almost ready. Oi! Obrigado. Obrigado. Pá. Dark Souls, olha, GTA V, também tenho o jogo, não tenho instalado, tenho o jogo, epá, é bom, é espetacular, desculpa lá, é um dos melhores jogos, foda-se, acho que estão a jogar, sei lá quantos, estão a jogar diariamente, há uns 100 e tal mil, que é muito bom para um jogo já com alguns aninhos. O que é que temos mais? O que é que me surpreendeu realmente? Realmente diverti-me muito com o Black Ops 2. Epá. Diverti-me imenso. Isto foi na altura quando saiu o Black Ops 2 e eu estava a começar a jogar, começar a montar o computador, overclockar, queimar as placas gráficas. Queimar como quem diz. Não queimei. Não, queimei já duas. Queimei. Com voltagem. Punha muita voltagem para atingir o clock e a gaja. Poc! Como pipoca. Olha, o processador ia chorando. Ouvia chorar. Digas nada, tinha 680 classified, duas em SLI, e então pus voltagem e pus demais, pá, 1.5, e estourou o processador da placa gráfica. Epa, foi um dos pior momentos, não é da minha vida do gamer. Epa, a placa tinha, sei lá, tinha 2 meses, novinha. Olha, não temos guarda-redes ou temos? Olha, este aqui quer marcar, cabrão.
Autogol. CSGO é clássico. Olha. Se é clássico. É... O jogo está bem, tenho. Não tenho instalado, mas tenho. É clássico. É do best. Não temos guarda-redes. Vais lá? Ou quem é que vai? É... Counter-Strike Global é... Opa! O que aconteceu aqui? Caímos? Search for game, olha. Crashou, sei lá. Counter-Strike é clássico. É um dos melhores jogos de tiros que fizeram. Sem mínima dúvida. Counter-Strike também comecei a jogar tarde. Tarde demais, como quem diz. Só... Acho que comprei ano passado só. Também vou instalar. Vou instalar porquê? Porque para jogarmos, olha. Para darmos uns tiros. Vou instalar hoje à noite, não. Mas amanhã de manhã vou deixar o computador ligado e vou instalar. Provavelmente vou instalar o Counter-Strike e mais o quê? GTA V, olha. Ou o que quiserem. Vou ter que... Vou reescrever aí na descrição, no meu site, todos os jogos que tenho. Todos mesmo. E então, olha, depois escolha o que é que acharem. Aí experimentamos, olha, tudo o que é que acharem que querem... Vai bem de grupo. While in group. Então, mas o que é que aconteceu aqui? Vamos sair do grupo? Searching for a game. Não, vamos esperar mais um bocado. Não, vamos sair. Como é que se sai aqui do grupo? Leave group. Ok. Counter-Strike é um jogo, não é questão que é complexo, é... Não há correr lá. A correr tu tens crouch, mas não há correr lá, é um jogo diferente. E tens que ser bastante quick on the trigger. O mais que parece que o jogo não é rápido, mas tens que ser... Martela lá isso. Oi! Oi! Ora bem. Oi! Olha, acho que vamos marcar o gol. E... Vamos marcar aqui... Opa! Oh, what a brilliant save! Bravo! Epá, o ranco no ranco, o Counter-Strike, acho que ele é level 30, 30 e tal. Acho que era 30 e tal por aí. Aí depois formatei o computador e olha, depois acabei de não instalar. Mas tinha... Quando instalei o jogo, fiquei completamente viciado. Martela isso. Opa! Fiquei completamente viciado no jogo. Mas depois há tantos jogos para jogar que a pessoa, estás a ver? Já nem sei, não é bem, não sabe o que anda a fazer. Ué, Phoenix. Ah, joguei competitivo, mas eu na altura fui nharro, sabes o que é que quer dizer nharro? Noob. E não estava a perceber que não convém sair do jogo, estás a ver? O que é que eu saí uns 2, 3 vezes do jogo, não estava a perceber a cena, estás a ver? E então vieram-me lá os avisos. Por acaso, e depois, ui, ai caralho, e depois, nunca mais, claro, fiz isto, mas acabei de jogar bastante o Team Deathmatch, por acaso. Op, acabei bastante de jogar o Team Deathmatch, e depois fiquei viciado em Team Deathmatch. Fiquei viciado em Team Deathmatch. Oi!
Oi! Bravo! Mas vou reinstalar o jogo e vou experimentar competitivo, porque é do melhor, do best do jogo. Eu é que, sei lá, olha, fiquei no Team Deadmatch. Ah, o rank, epa, olha, não me recordo. Pois, mas eu fiquei, ó lá, caguei-me todo, porque eu nunca utilizei hack na minha vida. Nenhum jogo nem vou utilizar, tipo, impossível. Impossível utilizar o hack. Estupidez. Pois, mas assustei-me na altura, pensei que estás a ver, iam me banir e sei lá o que, fica, caguei-me todo. Resumindo e concluindo. Opa, será? My God, quem está a jogar? 2 a 2? Isto. Bravo! Este. Ah, ok, este é o Ultimate, ok. Phoenix, nem estava a dar a conta. Pois, já sei. Aquilo é... Fonche e falar. TeamSpeak, olha, ou falar no... Eu acho que no jogo consegues falar no grupo, claro. Ora bem, mais um. Boa! Isto aqui está a pingar os... Está a pingar os... as caixinhas. Olha, malta, eu vou ter que me despedir, porquê? Epá. Vou ter que me despedir. Não sei se conseguem ver. Epá, 2h31 da manhã, pá. Tenho que trabalhar amanhã. Tenho que me levantar às 10. Pá, e vamos ter um dia... Trabalho em um restaurante. Vamos ter um dia, assim... muito longo. Temos um grupo de 60 pessoas e vai ter que se montar tudo e... Estás a ver? Olha, vou sair daqui do jogo e vamos abrir só estas caixinhas. Para ver o que é que... Live game. Para ver o que é que temos aqui. Oi. Vamos lá ver. Vamos lá abrir isto. Ora, primeira. Vamos a equipar isto. Equipar também isto. Olha, giro. Vamos pôr este. Vamos pôr este. Oi. Vamos pôr este. Perfeito. Mais uma. Oh. Sim, senhora. O que é que temos aqui? Deixa estar. Olha este. Vamos... Vamos equipar. E aqui também. E mais uma. Olha, nunca joguei com este mano. Mano ou mana? Mana. Just win. Just win. Boa. E também pomos esta. Ora bem, malta, despeço-me com os melhores cumprimentos, foi um prazer, vamos jogar amanhã também à mesma hora e amanhã vou tentar vir mais cedo, ver se consigo fazer o stream a partir da meia-noite ou por aí, pois sábado passa, depois domingo estou de folga e vamos começar lá por volta dos 8 à noite, digam-me se quiserem adiciono, obrigado Lenda. É, adicionem-me no Face ou mandem mensagem aqui no YouTube o que querem que jogue domingo. Olha, eu por mim jogava o Overwatch, foda-se. A arrebentar pelas costuras. É, enfim, mas se quiserem outro jogo, à vontade. Olha, Battlefield 1, tenho instalado Star Wars Battlefront no momento. Infinite Warfare, Call of Duty Black Ops 3. Mas eu gostaria de jogar o Overwatch, mas
Interessa-me o que é que vocês gostam ou desejam. Grande abraço. Olha, subscrevem. Epá, ajudem-me a crescer o canal devagarinho. Não sou ganancioso nada disto. Vamos devagarinho e vamos step by step. Para já temos aí uma margem para atingir os 100 subscritores. E depois com calma para frente. Eu vou tentar fazer o meu melhor possível, enfim. Que vamos atingir as estrelas juntos. Amo-vos todos, adoro-vos todos. Grande abraço, até amanhã. Tchau.